years ago, all the religions of the world met. I believe it was in London, England or somewhere, I don't remember exactly. But when it was all speaking for different churches, the Mohammedans and the Buddhists and everything. Aqui faz poucos anos, todas as religiões do mundo se reuniram. Eu creio que foi em Londres, Inglaterra, ou algum outro lugar. Não me recordo exatamente, mas quando estavam todos falando por diferentes igrejas, os maometanos e os budistas e tudo mais, a fellow that represented the American Holiness Church, John Witt, I believe was his name. So then when he got up his time to speak, all the religions represented in this great gathering, he told the story of Lady Maccabee, how low she was. Um indivíduo que representava a Igreja Americana da Santidade, John Witt, creio que era o seu nome, então quando se levantou na sua vez de falar com todas as religiões representadas neste grande ajuntamento, ele contou a história de Lady Maccabee, quão vil ela era. Got arrested in Oklahoma with a cigar in her mouth, driving or breaking the speed law, going through the streets with a stagecoach. She had done so many murders and so filthy and so honoring until when they went to tar and feather, they wouldn't even put their hands on her, afraid to be polluted. Foi presa em Oklahoma, charuto na boca, dirigindo ou ultrapassando a lei da velocidade permitida, indo pelas ruas com uma diligência. Ela havia cometido tantos assassinatos, e tão imunda e tão baixa, a ponto de, quando foram cobri-la com alcatrão e penas, eles nem mesmo colocaram as mãos nela, com medo de se contaminarem. E quando ele got the story told in such a dramatic way, till every listener was sitting on the end of the seat. E quando ele contou a história de maneira tão dramática, a ponto de todo ouvinte ficar sentado na beira do seu assento, he said, gentlemen of the religions of this world, has your religion got anything that will clean the hands of Lady Maccabee? Nobody said a word. Ele disse, cavalheiros das religiões deste mundo, as suas religiões têm alguma coisa que limparia as mãos de Lady Maccabee? Ninguém disse uma só palavra. He jumped up in the air and kicked his heels together, slapped his head. He said the blood of Jesus Christ won't only clean her hands, but it'll clean her heart. Amen. That's right. Ele pulou para cima e bateu seus calcanhares juntos e bateu palmas, disse, o sangue de Jesus Cristo não limpa apenas as mãos dela, mas ele limpa o coração dela. Amém. Isto é correto? The blood of Jesus Christ will take the lowest prostitute in Louisville, Kentucky, and make a lady saint out of her. They'll take the bootlegger out of the place, turn on her, and make a gentleman out of him and a saint of God. O sangue de Jesus Cristo toma a mais baixa das prostitutas em Louisville, Kentucky, e faz dela uma dama, faz dela uma santa. Ele toma um contrabandista de bebida alcoólica daquele lugar lá e faz dele um cavalheiro e um santo de Deus. My friends, citizens of the kingdom, my fellow men of Kentucky and Indiana and around about, don't you think tonight it's about time for you to consider this Lord Jesus before your last chance is taken? Meus amigos, cidadãos do reino, meus companheiros de Kentucky e Indiana e arredores, vocês não acham esta noite que já é hora de considerar este Senhor Jesus antes que a sua última chance seja tirada? When you see the church going in this great exodus, see the pillar of fire leading before us, standing, performing miracles and signs. Quando você vê a igreja indo neste grande êxodo, vê a coluna de fogo guiando em frente de nós, de pé, realizando milagres e sinais. He's sure tonight in all his redeeming power. He's sure to make whole every sinner, to take back every backslider. He's sure to heal every sick person. Ele está aqui esta noite em todo o seu poder de redenção. Ele está aqui para salvar cada pecador, para trazer de volta cada apóstata. Ele está aqui para curar cada pessoa enferma. He's a full gospel, and we preach the full gospel, eat the whole lamb, roast it with the Holy Ghost, and know that it's good eating, for the Holy Spirit has divined to us that it is real good. Taste and see the Lord is good. It tastes like honey in the rock. Ele é o evangelho completo, e nós pregamos o evangelho completo.
comemos o cordeiro todo, nós o assamos com o Espírito Santo, e sabemos que ele é boa comida, pois o Espírito Santo nos predisse que ele é muito bom. Provai e vede que o Senhor é bom. Tem gosto de mel na rocha. Our Lord Jesus here, in his love and power, in his great redemptive blessings, oh, how he stands between the church and sin tonight. How he stands between you and judgment, bleeding, praying. Nosso Senhor Jesus aqui em seu amor e poder, na sua grande bênção redentora. Oh, como ele se coloca entre a igreja e o pecado esta noite. Como ele se coloca entre você e o julgamento, sangrando, orando. Aqui não faz muito tempo, eu entrei em um lugar aqui em Ohio, onde eu estava a ponto de dar minha opinião de julgamento. Eu andava comendo num pequeno restaurante dos Dunkards. Estávamos tendo um grande encontro. Eu tive que ficar várias milhas no interior em um pequeno hotel. Eu andava comendo num restaurante dos Dunkards, um pessoal bom e amável. E no domingo eles fecharam e foram à igreja. Eu tive que ir do outro lado a um pequeno estabelecimento americano normal, comum, para almoçar. Quando entrei, para minha surpresa, ali estava um policial estadual de braço em volta de uma moça, jogando em uma máquina. Agora, jogar é ilegal no Ohio, e ali um homem da lei, ele mesmo violando a lei. And perhaps a man at my age, perhaps married to a family somewhere with his arms around some young lady sitting there. E talvez um homem da minha idade, talvez casado, com uma família em algum lugar, abraçando uma mocinha ali de pé. I look back across the restaurant, some boy sitting back there drunk and a young lady not acting morally at all. Eu olhei do outro lado do restaurante, alguns rapazes estavam sentados lá atrás, bêbados, e uma jovem que, de modo nenhum, estava agindo moralmente. Eu olhei, sentada, para o meu lado direito aqui, um compartimento de mesa, o que eu estava para sentar, ali estava uma senhora idosa, com cerca de uns 58, 60 anos de idade, da idade de minha mãe, sentada ali com a pele toda enrugada, com aquelas roupinhas, e ó, estava terrível. And her toenails painted purple, her lips painted purple. A harvest looking sight you ever seen, her hair cut real short and fringed up like that, and she was drinking. E suas unhas do pé pintadas de roxo, seus lábios pintados de roxo, a cena mais horrível que já se viu. Seu cabelo cortado bem curtinho e com franjas assim, e ela estava bebendo. There's the two men with her sitting there, horribly looking, drunk, one of them laying across the plate of the table. Ali estavam dois homens sentados com ela, sentados ali, de aparência horrível, bêbados, e um deles deitado em cima dos pratos da mesa. And when they excused themselves and went out to the restroom, I said, oh God, how can you stand it? How can you look at such as that? E quando pediram licença e foram até o banheiro, eu fiquei ali e pensei, oh Deus, como podes tu suportar isto? Como podes tu olhar para tal coisa como esta? When even in my heart and I'm as bad as I am, it's still I wonder if my little Sarah and Rebecca will have to raise up in such a generation to see that coming on. Lord, why don't you just wipe it off the face of the earth? Why don't you just do it, Lord? Quando, mesmo no meu coração e falho como sou, no entanto, ainda me preocupo se minha pequena Sara e Rebecca terão que crescer em tal geração vendo estas coisas. Senhor, por que não fazes isso desaparecer da face da terra? Eu pensei, por que não fazes tu isto, Senhor? I sat down there and just started weeping. I saw a vision.
I saw as it was the world whirling around in the air, and there stood a rainbow around that world. Eu me sentei ali e simplesmente comecei a chorar. Eu tive uma visão. Eu vi como se o mundo girasse no ar e ali se encontrava um arco-íris em torno desse mundo. And someone that was speaking to me said that's the blood of Jesus Christ around this world that keeps him from destroyed. If God can see sin the day you eat thereof, that day you die. E alguém que estava falando comigo disse: isso é o sangue de Jesus Cristo em torno deste mundo, que não deixa que ele o destrua. Se Deus pode ver pecado, no dia em que dele comerdes, nesse dia morrereis. Every man under that blood there has is a free moral agent to take your choice. But if you ever die and your soul soars beyond the mercy of that blood, you're already judged before you get there. There's nothing left for you. Cada homem sob aquele sangue ali tem livre-arbítrio para fazer sua escolha. Mas se você alguma vez morrer e sua alma se elevar além da misericórdia daquele sangue, você já está julgado antes de chegar ali. Nada lhe resta. Then I see myself. I see my Lord Jesus standing there with a crown of thorns on his head and the tears running down mixed up with blood as it washed off of his beard. Então eu vi a mim mesmo, eu vi meu Senhor Jesus ali de pé, com uma coroa de espinhos na sua cabeça, e as lágrimas descendo, misturadas com sangue, enquanto descia pela sua barba. And I seen my sins coming before him, and every time it would come before him, I get shaking, the thorns are sticking his brow more, he'd stagger back, he'd say, Father, forgive him, he don't know what he's doing. E eu vi meus pecados chegando diante dele, e toda vez que chegavam diante dele assim, a ponto dele estar tremendo, os espinhos furavam mais sua testa. Ele cambaleava para trás, ele dizia, Pai, perdoa-o, ele não sabe o que faz. E de novo eu vou fazer algo, e então seu sangue era como o bumper no carro, protegendo o carro, shielding-me da ira de Deus, undeserving. E eu fazia alguma coisa novamente, e então o seu sangue era como o para-choque de um carro, protegendo o carro. Um escudo me protegendo da ira de Deus, sem merecer. Now I've come to him slowly, knelt down to him. I said, look down there, leaning from him. There was an old book of sin in my name, wrote across the top. I said, Lord, will you forgive me? E eu cheguei a ele vagarosamente, me ajoelhei a ele. Eu disse, olhei lá embaixo, colocado na minha frente, havia um velho livro do pecado, e meu nome escrito em cima. Eu disse, Senhor, tu me perdoas? Certamente, ele disse, com olhos amáveis, levou a mão ao seu lado, tomou um pouco de sangue e escreveu ali, perdoado. E o lançou para trás no mar do esquecimento. He said, now, I said, thank you, Lord. He said, now I forgive you and you're condemning her. Oh, that changed the picture for me. Ele disse, agora eu disse, obrigado, Senhor. Ele disse, agora eu te perdoo e tu estás condenando-a. Oh, isso mudou a cena para mim. I come out of it, I walk over there and sit down to her and begin to talk, and she had some rough life back before. I said, was you never a Christian? She said, I was raised in a Christian home. Eu saí daquilo, eu caminhei até lá e me sentei diante dela e comecei a falar, e ela teve uma vida difícil no seu passado. Eu disse, a senhora nunca foi cristã? Ela disse, eu fui criada em um lar cristão. I said, what happened? She told me about him. Missed you with her husband and our children and so forth. I said, over all these years, you've never lived peaceful since you met God. E eu disse, e o que aconteceu? Ela me falou a respeito de uma falha com o seu marido e os filhos e demais coisas. Eu disse, por todos estes anos, a senhora nunca viveu em paz desde que se encontrou com Deus? She said, sir, that is the truth. I said, won't you receive him right now? She said, would he take me? I said, he's knocking at your heart now. Ela disse, Senhor, isso é verdade. Eu disse, não quero aceitá-lo agora. Ela disse, ele me aceita? Eu disse, ele está batendo no seu coração agora. And out of that booth there on the floor, knelt down before that audience of people, slot machines, pop vulgar,
cursing stopped and everything else. I lifted up my hands, my poor wrinkled hands, and led her to Jesus Christ. And she went. E saindo daquele compartimento de mesa, ajoelhou-se no chão, diante daquela audiência de pessoas. As máquinas de jogos pararam, as blasfêmias vulgares pararam e tudo mais. E eu levantei minhas mãos e aquelas pobres mãos enrugadas, e a dirigi a Jesus Cristo. Isto é certo. That's it, friend. Don't look, Jesus, I don't care what you've done, how black your sins are, how smutty your life is. God's standing tonight knocking at your heart's door to forgive you. No matter who you are, let's bow our heads a minute. É isso, amigos. Não olhe, Jesus, não importa o que você fez, quão negros sejam os seus pecados, quão obscena seja a sua vida. Deus está de pé esta noite batendo na porta do seu coração para perdoá-lo. Não importa quem seja você.